um jovem se passava por ambulante ali na região da 44, né? Se passava, era ambulante, né? Vendendo coisa e tal, tal. Só que, na verdade, o que ele estava vendendo não era algo lícito, não, né? Vamos bater um papo aqui com o Wagner Rodrigues, que é o comandante da Romul, sobre essa ocorrência, né? Ou seja, o cidadão se passando por ambulante, mas, na verdade, o que ele estava vendendo era outra coisa. Comandante, boa tarde. Boa tarde, Loares. Boa tarde a todos que nos assistem nesse momento. Um prazer estar falando contigo. Prazer é nosso. O que ele estava vendendo lá na 44? Pois é, Loares, nós já intensificamos aí os nossos trabalhos nas operações Boas Compras, determinação do nosso prefeito Rogério Cruz, nosso comandante Wellington Paranhos. Ali na 44 tem uma base da GCM, né, do programa ali, Goiânia Mais Segura, mas infelizmente as pessoas ainda insistem em cometer crimes, né? A priori aí essas operações voltadas para combater furtos, roubos, e também agora o tráfico de drogas, esse indivíduo aí se passando por vendedor ambulante, se misturando ali em meio aos feirantes, facilitado, né, pela quantidade de pessoas, o que dificulta a visibilidade das nossas equipes, traficando drogas. Foi apreendido uma grande quantidade com ele aí. Agora, já tinha antecedentes? Como é que era a movimentação dele? Loares, 20 anos, segunda passagem por tráfico de drogas, entre outras que ele já tem, estava com alvará de soltura. Foi apreendido com ele aí quase meio quilo de maconha, além de mais de R$ 1.000, dinheiro oriundo do tráfico de drogas. Mais uma vez colocado à disposição da justiça, um jovem, 20 anos, mas já aí há muito tempo no mundo do crime. Agora, nesse caso aí, Wagner, a gente, aquela região da Praça do Trabalhador, 44, Independência, tem muito usuário de drogas. Ele também atuava naquela área ou só lá para o fundo da 44? Luiz, mais centralizado na região da Praça do Trabalhador e da 44. Até pela droga que ele estava vendendo, né? Maconha. Aquela região da Independência, aquelas ruas ali adjacentes, o uso e venda maior é na situação do crack, né? Nós temos uma situação aí de vários moradores de rua, aquela região ali está bem complexa mesmo. Nós sabemos aí que agora, a partir de agora, vem as festas de final de ano, aumenta a quantidade de pessoas que vêm visitar a nossa cidade. E nós não queremos de forma nenhuma deixar que essas pessoas venham aqui e levem a impressão de que está numa cidade insegura, numa cidade aí sitiada por traficantes e usuários. E temos trabalhado em Aguadas Metropolitana, em especial aqui o grupamento de Romul, para impedir que essas pessoas ajam por ali. Agora, ele agia sozinho ou ele tinha alguma parceria ali? Olores, com certeza não agia sozinho. Esse aí, eles funcionam como nessas festas que as pessoas furtam celulares. Tem uma pessoa que fica com a droga, outro fica com dinheiro, outro reabastece aquele ponto de tráfico de drogas. Nós já estamos trabalhando aí em conjunto com a Polícia Civil, a Polícia Militar também atua naquela região. Então, une-se as forças para que, com inteligência, nós possamos chegar à raiz do problema. Logicamente, não adianta eu falar aqui que nós vamos cessar, extinguir o tráfico de drogas ali, a questão do furto, essas questões. O crime é bíblico, desde os primeiros primórdios dos tempos. Mas faremos tudo o que for preciso para dar a sensação de segurança e garantir que as pessoas venham à nossa cidade e, assim, principalmente os moradores da nossa capital tenham sossego para fazer suas compras, os ambulantes também, os lojistas, em trabalharem. Porque um detalhe, Loares, dessas pessoas que estão ali para praticar crimes, são as pessoas que sempre incitam a violência, que estão incitando o pessoal do Goiânia Mais Seguro, incitando as equipes que vão ali dos fiscais, porque para eles não é interessante que tenha ali as forças policiais trabalhando. Porque eles querem criar tumultos, criar problemas para que a gente saia e eles possam agir livremente, o que não irá acontecer.